Olá! Você já pagou o mico? Então hoje chegou o dia de você pagar o mico com o jogo Mico da Copag. Dentro da caixa do jogo Mico, você vai encontrar 24 pares de animais, um mico e um par de cartas para personalizar com os seus animais preferidos. Quem sabe desenhar um dragão? Ou até uma lhama. Peraí, dragão? E o objetivo do jogo é super simples. Você tem que fazer o maior número de pares que você conseguir de animais, como por exemplo, o leão e a leoa. Mas toma cuidado, você não pode ficar com o mico na mão. Então vamos começar a jogar. Primeiro a gente embaralha as cartas. Agora a gente distribui uma carta para cada jogador. Nós temos dois jogadores aqui. Ah, um detalhe, não tem problema se alguém ficar com mais ou menos cartas. É assim mesmo? Dadas as cartas, agora a gente vai tirar todas as duplas que tem nas nossas mãos e abaixar no montinho individual. Depois, o mais novo começa a jogar. Uma dica legal é que você pode aprender o nome dos pares, por exemplo, cão e cadela. E você também pode encontrar o número para você tirar a dúvida se ele é par ou não. Feitos os pares, agora o mais novo vai pegar uma carta de quem está à esquerda, que sou eu. Será que ele vai conseguir fazer um par com a carta que ele pegou? Ele fez um par, vaca e touro. Minha vez. Deixa eu ver. Ah, eu peguei o mico. Eu não acredito. Eu não quero pagar mico, hein? Eu vou embaralhar aqui. Pra ele não saber onde está. Ok. Agora sim. Sua vez. E ele pegou mais um par? Agora sim. O elefante é elefanta. Minha vez. Eu fiz um par, o gato e a gata. Aí eu só tenho duas cartas na mão. Agora eu vou ver se eu consigo que ele pegue o mico. Vai lá. Ai, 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 ai. Vou ficar atento agora para ver qual é a carta que é mico. Será que eu consigo descobrir? Qual é? Ixi, embaralhou muito bem. Qual será a carta que eu vou pegar? Será que eu vou ganhar? Será que eu vou ganhar? Ah! Fiz! Par! Porco e porca! E o mico ficou na mão do meu adversário. E ele vai pagar o mico? Será? Vamos ver. Vou contar agora os meus pares: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pares! E então, pelas contas, eu ganhei. Viu como é divertido jogar esse jogo? Você não vai pagar mico jogando o jogo Mico da Copag.